Boa noite, pessoal. Mostrar pra vocês como é aqui o sítio à noite. A gente sempre está postando vídeo aqui à noite. Alguns cantinhos logo chega, só que não tem a oportunidade de postar. Aqui, ó. Aqui a gente faz uma fogueirazinha. As cadeiras chegaram visita. Tudo escuro. Tem aquela lâmpada ali só. Esse velho sossego. Não dá pra ver nada. Aí os meninos foram ali com o Guaraná, refrigerante para beber, porque eu dominar mais tarde. Aqui já tem uns vizinhos nossos, estão aí. O dominózinho distraindo. Aqui um velho corio de toucinho pra gente assar. Limão da roça do nosso vizinho aqui. Já comi no instante, já fritei, já comi. Aí também aqui misturei com carne. Carne, tocinho, carne de boi, tudo misturado aí. Cuscuz não pode faltar. Aqui é o chá de capim-santo que a mulher da esposa tá bebendo. Aqui fogo de cozinha, fogo a lenha no caso. A lâmpada queimou. Tem que comprar quinta-feira, porque a feira aqui é quinta-feira. A gente vai lá. Aqui tá tocando aí, ó. Pipoca. Tudo escuro. E aí estamos aqui. É bom demais, turma. É bom demais. Tem uma manguinha aqui, um melãozinho. Já tem mais. Aí, gente, como é na região de vocês à noite? Fala aí, comente aí. Por aqui a gente sempre tá assim. Bota uma linhazinha. Assa uma carnezinha, um tocinho, uma coisa assim. O que a gente tiver, né? Tem um peixe aqui também que eu vou aprontar amanhã, a gente fazer amanhã. Aqui é um peixão, vendo aqui, ó. A gente vai aprontar ele. É isso aí, só alegria. A quem gostou desse tipo de vídeo assim, comente. A gente sempre tá postando mais aí. Valeu? Boa noite, pessoal. Mostrar pra vocês como é aqui o sítio à noite. A gente sempre está postando vídeo aqui à noite. Alguns cantinhos logo chega, só que não tem a oportunidade de postar. Aqui, ó. Aqui a gente faz uma fogueirazinha. As cadeiras chegaram visita. Tudo escuro. Tem aquela lâmpada ali só. Esse velho sossego. Não dá pra ver nada. Aí os meninos foram ali com o Guaraná, refrigerante para beber, porque eu dominar mais tarde. Aqui já tem uns vizinhos nossos, estão aí. O dominózinho distraindo. Aqui um velho corio de toucinho pra gente assar. Limão da roça do nosso vizinho aqui. Já comi no instante, já fritei, já comi. Aí também aqui misturei com carne. Carne, tocinho, carne de boi, tudo misturado aí. Cuscuz não pode faltar. Aqui é o chá de capim-santo que a mulher da esposa tá bebendo. Aqui é fogo de cozinha, fogo a lenha no caso. A lâmpada queimou. Tem que comprar quinta-feira, porque a feira aqui é quinta-feira. A gente vai lá. Aqui tá tocando aí, ó. Pipoca. Tudo escuro. E aí estamos aqui. É bom demais, turma. É bom demais. Tem uma manguinha aqui, um melãozinho. Já tem mais. Aí, gente, como é na região de vocês à noite? Fala aí, comente aí. Por aqui a gente sempre tá assim. Bota uma linhazinha. Assa uma carnezinha, um tocinho, uma coisa assim. O que a gente tiver, né? Tem um peixe aqui também que eu vou aprontar amanhã, a gente fazer amanhã. Aqui é um peixão, vendo aqui, ó. A gente vai aprontar ele. É isso aí, só alegria. A quem gostou desse tipo de vídeo assim, comente. A gente sempre tá postando mais aí.